Olá pessoal, bastante gente tem me pedido para gravar o vídeo para saber como é que tá o calefator. Esse já vai ser o quinto ano que eu tenho ele, tá pessoal? E vou mostrar para vocês o estado dele aqui, tá? Ó, ele na verdade ele enferrujou um pouco, tá? A parte da chaminé eu havia trocado já, né? Já no segundo ano. E coloquei uma de inox, né? Aqui somente ela descascou um pouco a pintura na cor preta que eu tinha feito, mas a chaminé tá tudo ok, não enferrujou nada. Somente o calefator mesmo aqui, ó, se vocês podem notar. Em alguns cantinhos aqui ele deu uma enferrujada, tá pessoal? Ó, tá? Mas como a chapa é bem grossa, tá? O ferro é bem bom, tá? Ele ainda provavelmente vai aguentar ainda uns 2, 3 anos, tá? Sem precisar fazer uma manutenção. Como vocês podem ver, a lenha está queimando ali, tá? O restante, tudo certo com ele, pessoal. Minha lenha aqui que eu uso, tá? Lenha de eucalipto, tá? No mais, tudo certo. Bastante gente tem me perguntado também se ele dá conta de aquecer uma casa inteira. Tá? O meu modelo ele ia até para 80 metros quadrados. Aqui em casa, eu vou tentar mostrar para vocês aqui, ó, mais de longe. Eu instalei bem no meio de casa, tá? Então aqui tem um quarto, 2 quartos, banheiro. E aqui eu tenho a parte da cozinha e sala integrada, tá? O tamanho da minha casa aqui dá aproximadamente 65, 70 metros quadrados. Então ele aquece toda a casa. É claro que quanto mais próximo aqui do calefator, mais quente fica, tá? Mas ele fica uma média, ele dá uma diferença de 10 graus na temperatura externa e a parte interna, tá? Então ele fica bem confortável, assim, fica na média ali dos 22, 23 graus, tá? E lá fora uns 12 graus, tranquilo. Tá, pessoal? É só mais pra... O pessoal tem pedido bastante pra gravar, pra ver como é que tá depois de 4 anos, né? Já vai indo pro quinto ano aqui de utilização do calefator. Videozinho bem básico, tá pessoal? Sem edição, sem nada, tá? É só pra verificar o estado do calefator mesmo, tá? Recomendo, tá? Foi uma compra, eu paguei na época R$ 2.000, tá? Na peça aqui, e recomendo bastante, tá? Depois eu só tive que trocar o chaminé mesmo, porque na minha época o chaminé vinha de latão mesmo, de ferro, né? Então ele ferrujou bem rápido. Daí no segundo ano eu já tive que fazer a troca, tá? Aqui na minha cidade. Eu paguei ali R$ 900, se eu não me engano, toda a tubulação ali do chaminé, todo em inox. No meu caso aqui foi 5 metros de chaminé. Tá, pessoal? Então seria isso. Se tiverem mais algumas dúvidas, só me mandar ali no canal mesmo que eu vou, na medida do possível, respondendo vocês. Valeu, um abraço